E ali, gente, é uma cigarra, vocês acreditam? Nossa, que tamanho! Deus o livre! Eu acho que ela pensou que a árvore era uma árvore mesmo. Mas eu acho que esses dias tinha uma aqui. Nossa, olha o tamanho da bicha! E as cigarras que cantam são macho, viu, gente? Olha só o jeito que ela anda. Pra mim, cigarra nem andava, só voava. Jesus. Deus me livre. Não, Deus me livre não, sei que é da natureza, Jesus. Nossa Senhora, cheio de besouro também aqui, gente. Eu ia falar isso em outro vídeo. Gente, agora é 1h35 da manhã, viu? Nossa, celular. Isso mesmo, celular. Trava. Minha situação aqui no YouTube já tá muito boa pra você ficar travando, né? Ih, tá ruim o celular. Pera aí. Ah, não, celular, não acredito. Queria falar para vocês, gente, daqui ó, que o engenheiro não me respondeu, né? Aí depois eu mandei outra mensagem para ele, né? Falei, fulano, você não me respondeu, né? E eu preciso que você mande consertar aqui lá para dar um jeito que tá entrando muita água, barari barará, né? Aí ele falou assim, eu não respondi porque eu tô no hospital. Tô no hospital. Falei assim, ah, então tá bom, então. Aí falou assim que ia voltar no outro dia que ia ver o que que ia fazer com isso aí, né? No outro dia era dia primeiro, antes do feriado. Isso foi dia 31, gente. E aí tá nessa. Depois eu mandei até melhoras pra ele, né? Já que ele tava no hospital. Enfim. Joguei um pouquinho de água aqui nessas plantinhas. Essa daqui, apesar do sol, tá indo pra frente. Mas se não fosse o sol, né? Estaria melhor. Mas aqui temos o sol. Mas tá tão lindo, gente. Esse pisca-pisca assim. Olha os galos. Deixem um like no vídeo, gente. Se inscreve no canal. Por falar em pisca-pisca, por falar em pisca-pisca, olha só o que eu achei, gente. Cadê? Ah, tá aqui. Ó. Olha só, gente. A tomada lá do pisca-pisca, gente. Olha só. Quem comeu a tomada do pisca-pisca, gente? Lá ainda, lambe os beiços ainda. Rapaz. Olha só. Mas eu acho que ainda dá pra eu colocar lá ainda, gente, ó. Quem sabe, né? Rapaz, sem condições. Olha. Se deixar ainda quer mais. Rapaz. E aí, gente, bora lá então mostrar uma coisinha pra vocês. Deixem um like nesse vídeo. Gente, se inscreve nesse canal. Olha só, gente, uma coisa que eu ganhei. Pera aí, vou pegar aqui. Olha só, gente, que gracinha. Ganhei de um hóspede, vocês acreditam, gente? Eu ganho várias coisas, né? Vocês sabem que eu ganho várias coisas. E aí, ele tava indo embora. Sabe o que que ele fazia? Ele consumia várias coisas lá da geladeira que eu tomo conta, viu, gente? Várias coisas assim, vários. Várias cervejas que ele gostava. Então ele ia no mercado, comprava gelo, colocava gelo aqui dentro e depois colocava aqui a água dele e a cerveja que ele gostava, a cervejinha dele. Ele era um senhor de idade. E aí foi embora, gente, que
que ele fica de cidade em cidade, né? Foi embora e aí falou assim para mim: "Você quer?" Eu falei assim: "Ai, quero." Eu tava até repondo água lá no bebedouro, né? Aí cheguei lá embaixo e tava lá me esperando, deu a caixinha para mim, né? Eu até pedi cerveja para ele num outro lugar que não tinha, porque eu sempre compro no mercado, né? Porque ele gostava de Brahma. Uma gracinha, um senhorzinho, gente, de idade. E aí ele me deu essa caixinha que vai ser muito útil para eu guardar algumas coisinhas que já tem destino certo, né? Então eu já tenho coisas para guardar aqui dentro dessa caixinha. Gostei bastante, gente. E novinha, novinha, novinha. Vou colocar aqui bastante quinquilharia aqui dentro, bastante apetrecho. Ai, muito obrigada, né? Achei uma gracinha, gente. Vocês gostaram? Porque eu gostei, eu amei. Gente, quando a gente dá as coisas pros outros, né? Parece que chega mais coisa pra gente, né? E aí, vou falar pra vocês. Vou buscar outras coisas, então. Curtam o vídeo, gente. Se inscreve nesse canal. Só queria finalizar aqui com uma coisa que eu fui ali no quarto buscar as outras coisas, esqueci de terminar minha fala. Eu passo por muita coisa, viu, gente? Com clientes, viu? Por muita coisa mesmo. Muito mais coisa do que você aí do outro lado possa estar imaginando, viu? Todo tipo de coisa mesmo, de constrangimento, etc e tal. Mas é ser humano, né, gente? Trabalhar com gente, trabalhar com ser humano é isso aí, né? É difícil. Existem pessoas e pessoas. Tem alguns, claro, que não gosta de mim, viu, gente? Claro, né? Tem alguns que não gosta de mim. E tem outros como esse que me dá até as coisas, né? Vocês sabem que eu ganho bastante coisa deles também, né, gente? Tem quem gosta de mim e tem quem não gosta também, claro. Até aqui no YouTube. Inclusive, algumas pessoas que me assistem não gostam de mim, né, gente? É isso. É o ser humano, né? Então tá. Já comecei aqui a comprar as coisinhas, gente, que o pedreiro pediu, né? Já comecei a comprar, né? E aí, comecei a comprar por isso aqui. Daqui a pouco tem mais uma coisa ali que eu vou mostrar pra vocês. Nossa, achei bem caro, gente. Bem caro mesmo, né? Até tinha uma de vocês que falou assim que eu tinha isso aqui lá em cima, mas eu não tenho isso aqui ali em cima, não, viu, gente? Eu não tenho, né? Então é isso. Aí comprei isso aqui, né? Que é para passar os fios. Ó, dessa marca aqui, gente, ó, Krona, tá vendo? Daqui a pouco eu passo o preço para vocês, viu? Aqui tem uns trenzinhos escrito aqui, ó, bem escritinho aqui, ó. Né? Essa mangueira já comprei. E aí, o Elin Pedreiro tinha pedido um desse aqui, ó, 7x4. Mas não existe 7x4, gente. Só tinha esse aqui, que é 2x4, né? Ou tem um outro que é bem maior, assim, que não, também não combina ali. E ali não é pequeno, então não entendi. E aí eu ainda não falei com o Elinho, que eu tô deixando pra falar com ele tudo uma vez, né? Mas ele falou assim: que se eu precisar de trocar isso aqui lá, eu posso trocar, né? E aí, mas isso aqui é do tamanho certinho dali. Vou até ver, vamos ali ver. Porque isso aqui é pra cá, nossa, o chão tá escorregadio. Que isso aqui é pra cá, ó. Certinho, ó. É 2x4 mesmo, ó. Não é 7x4. Talvez o Elinho errou no tamanho, né, gente? Que, ó, 2x4. Certo? E esse tem branco aqui, esse conduíte, adivinha aqui até lá, ó. O teto. Então tá certo, ó. Então tá, que assim seja, né? E também, gente, agora vem a coisa mais cara. Nossa, que achei caro demais a outra coisa. Pera aí. E isso aqui, gente, ó. Vedalite. Nossa, que caro. Achei muito caro. Gente, muito caro mesmo. Sabe quanto que eu paguei nisso aqui, nesse Vedalite aqui? R$ 56. Vocês acreditam? E aí, né, ele falou assim pra mim: "Você quer um mais baratinho ou você quer um que não é original, tipo um genérico?" Eu falei assim: "Ah, eu quero o genérico."
E aí. Nossa, tem um besouro ali. Nossa, ai, gente, o besouro. Ai, meu Deus. Aí, cadê o besouro? Vagabundo! Ah, meu Deus! Hora dessa, besouro entrando aqui dentro, viu? Que saco de madrugada! Vou te matar, vagabundo! Cadê? Cai! Pera! Aí! Vai! Vagabundo! Estrovando aqui meu vídeo, só. Ai! Pera! E aí, gente? Depois, né, que eu fui olhar lá, que eu tinha só um pouquinho de dinheiro, né? R$ 56. Eu falei assim, nossa, R$ 56? Nossa, que caro! Achei caro, gente. Quase um domingo meu inteiro de serviço. E olha que meu domingo é 12 horas pra eu ganhar isso aqui. Ó, nossa, que caro! Nossa, por isso que as pessoas não fazem aula na casa, gente. Caro demais. Olha isso aqui, gente. Barbaridade. Pera aí que eu vou mostrar a notinha pra vocês, gente. Tô vendo aqui se não tem nenhum dado meu aqui. Não tem. Dado que eu falo assim, CPF, né, gente? Ó. Foca, né, meu filho? Foca. Pera. Consegui que focasse, aleluia. Ó, gente, R$ 56. Olha. O Vedalite. 56. A caixinha de luz aqui, essa aqui. 2,50. Essa foi barata. E esse cano aí de conduíte. 2,50 o metro. E aí tem 2 metros, R$ 5. R$ 57 custou essas coisas aqui, que eu ganhei um desconto de 6,50 que eu paguei no dinheiro, né, gente? Ó, esse aqui já tá pago já. O Vedalite, a caixinha de luz e o conduíte. E também, aí eu perguntei assim para ele, né? Lá nesse lugar aqui, gente, ó. Nesse lugar aqui, ó. Perguntei, quanto que tá o cimento aí? Aí ele falou lá uma marca mais baratinha, R$ 33. E o Itaú tava R$ 36,50. R$ 36, o Itaú. Itaú é uma marca boa, né, gente? Mas eu vou pegar do outro mesmo. Que ali nos muros foi até do outro, e os muros tá em pé ainda. Vou pegar do outro mesmo, gente, com a diferença de R$ 3, tá? E aí, então, ó, 5 sacos de cimento vai dar 165, mais ou menos, pela conta que eu fiz, né? E a areia, gente, 4 latas de areia fina, R$ 28. O que que eu fiz? Já paguei a areia também. Essas 4 latas de areia aqui, já paguei também, viu, gente? Aí falta só o cimento. Só o cimento falta. R$ 165. Quem quiser me ajudar, viu, gente? Tô aceitando. Meu Pix é o imegan@hotmail.com, gente. Bom, então é isso, né? Comprei o conduíte ali, a mangueira para passar os fios. Comprei a caixinha. Comprei o Vedalite de 3.600. E ganhei essa caixinha aqui de isopor, gente. Tá bom? Então é isso, tá? E aí comprei lá nessa loja aqui, ó, Construcenter, aqui em Frutal, Minas Gerais. Sempre compro lá ou na Areia Marinheira, é onde eu compro. Ou aonde eu quiser, o que me dá na telha, eu faço isso. Então, gente, é isso, tá? Então, a areia já tá compra, já paguei. 4 latas de areia, que custou R$ 28. E essas coisas aqui custaram R$ 57, que eu também já paguei. Tá? Então, é isso, gente. Vocês gostaram? Porque eu gostei, eu amei. Claro, né, gente? Vem do meu dinheiro, né? Fiquei tão feliz com essa caixinha, gente. Vim carregando ela. Nem montado na bicicleta não vim, para ela não estragar. Vim carregando mesmo, andando, caminhando. Só achei muito caro esse Vedalite aqui, gente. Muito caro mesmo. E eu ainda falei assim para ele assim: não, não precisa ser o original, não, o outro. E eu pensei que ele tinha pegado o outro mesmo. Nossa, mas se esse aqui não for original, quanto que tá o original então? Deus me livre. Nossa, por isso que as pessoas pobres não faz obra, né? Quem que vai dar conta? Enfim. É isso, gente. Tá bom? E agora falta só o cimento, então. 5 sacos de cimento que vai dar R$ 165. Que eu também vou pegar do mais barato. Aqui lá, se vocês perceberam, é a lua, né, gente? Ah, deu pra vocês ver direitinho.
um ventinho aqui. Então é isso, gente. Obrigada pela companhia de vocês e pela paciência. Deixem o like no vídeo, gente. Se inscreve no canal. Olha que imagem bonita para finalizar esse vídeo. Vou até apagar a luz ali para vocês verem melhor. Pera aí. Deixem o like no vídeo, gente. Se inscreve nesse canal. Fica com Deus, gente. Até depois, viu? Curtam um vídeo, se inscreve no canal, gente.